Fala galerinha, tá no ar mais um programa ao vivo do Motor Grid Podcast para vocês. O nosso agradecimento fica para os nossos grandes parceiros da Croma Blindagens, o pessoal tá aqui ainda no estúdio, para os nossos grandes amigos da Soldier Doces com a gente desde o começo, dois parceiraços, e em breve, muito em breve, a gente vai anunciar nosso terceiro parceiro aí do podcast, um parceiro muito legal também, grandes amigos nossos, vocês vão curtir pra caramba. Bom, como vocês vão notar hoje, o Bruno não está presente. Eu queria avisar o seu Osvaldo aí, vô do Bruno, que está assistindo a gente, que está tudo bem com ele. Ele só não pôde estar presente hoje com a gente. Vamos sentir bastante falta do Bruno. Principalmente eu não vou ter quem brincar e zoar aqui, né? Agora como é que vai ser isso aqui hoje? Sem ter alguém para azucrinar. Acho que vai ser você mesmo, Du. Espero que não. Hoje estamos recebendo aí um cara com um gabarito incrível. Cara aí que tem história pra caramba pra contar, a gente trocando ideia no WhatsApp aqui, a gente deu uma conversada, uma papeada. Edu, seja bem-vindo aí ao Motor Grid Podcast. Obrigado, Edu. Grande prazer estar aqui contigo. Pô, pra gente uma honra aí você ter aceitado o nosso convite. Te falar que você tá sendo aí um episódio especial, que é o primeiro programa aí sem dois apresentadores. Uhum. Então... também não vai ser fácil também, não. Abração pro Bruno. Grande abraço pro Bruno que tá assistindo a gente, tá assistindo a gente lá. Edu, como é que você começou aí profissionalmente? Como é que, contando aí sua vida, como é que você foi parar no mundo dos carros? E o que você fazia antes? Como é que você foi? Nada. Desde que eu me entendo por gente, eu sou aquela história clássica do menino com 7, 8, 9 anos que não lia gibis e lia quatro rodas. Oficina mecânica e duas rodas. Meu pai era apaixonado por carro e moto, e eu segui os passos dele. Ele trabalhava com mecânica, ele tinha uma empresa de manutenção de empilhadeiras que usa motor, câmbio da área automotiva. Então eu sempre fui meio que envolvido com isso. Eu gostava, de fato, eu era aquele cara que nos anos 70... batia o olho em qualquer Passat na rua e sabia se era 75 ou 76. Era fácil porque tinham poucos carros, mas eu matava todos eles. E eu gostava tanto de carro que eu cheguei até a pensar em fazer engenharia. Mas aí fiquei encolhidinho num canto até a vontade passar. Fui fazer jornalismo, que era o que eu tinha uma certa facilidade em escrever, e acabou que deu certo, que quando eu entrei na faculdade, meu primeiro trabalho mais formal, que foi como estagiário, foi justamente na Auto Latina, que era Volkswagen e Ford na época. Isso em 1989, eu estava no terceiro ano de faculdade. E eu basicamente nunca mais larguei do jornalismo automotivo. Nesses 30 e poucos anos, houve um período só de três anos, um pouquinho mais, que eu trabalhei numa revista de negócios, na Isto É Dinheiro. Mas mesmo lá, eu só fazia as matérias de indústria automobilística, que era o setor que eu conhecia. Sim. Então, a vida toda eu trabalhei com isso. E você, então, sempre foi jornalista, desde a época da Volkswagen, trabalhou em revista e tal. E hoje você tem uma agência. Isso. Que presta serviço para algumas empresas, como assessoria de imprensa também. Exato. Essas coisas. Explica para a gente um pouco mais. Eu faço... É uma agência que... Pode falar basicamente, o nome da agência? Não tem... Sou eu. Você mesmo. A agência sou Boa. Eu. Eu acumulei... Eu conheço toda a turma, todos os Edus Motor Grid que produzem conteúdo no Brasil, de Manaus a Porto Alegre. Eu conheço justamente por estar envolvido nessa área automotiva há tanto tempo. Então, isso cria uma certa facilidade para executar essa tarefa de assessor de imprensa. Então, hoje eu trabalho para 7 empresas, para Porsche, para Jack Motors, para Mobi Auto. Show. Point S, que é uma rede de centros automotivos, que é a maior do mundo, está chegando agora no Brasil. Pô, que legal. Trabalho para Revo, que faz adaptações veiculares, carros de polícia, ambulâncias, etc. Para os supercarros, lá de Gramado. Pô, o Guto. É. Grande Guto. Então... Que legal.
É isso, e faço alguns freelancers para revista, não perdi a mão para continuar produzindo matérias jornalísticas. E então, gosta pra caramba quando é convidado. Muito, muito. É muito legal, né, cara, essas pautas, lançamento de carro, viagem, uma coisa... É bacana você ter a novidade antes, você testar, mas também é uma responsabilidade que você que vai estar passando a informação pro leitor aqui no Brasil que não viu o carro e ainda não foi lançado aqui, né? Eu vivi os dois lados, tanto o lado do jornalista automotivo que fazia os testes dos carros. Acho que tem um modelo de carro que eu, muitos anos atrás, eu fiz um teste na Alemanha. Acho que nenhum outro jornalista brasileiro nunca andou num carro desse. Então é uma responsabilidade grande, porque acho que a única referência que existe de texto a respeito desse carro foi o que eu fiz. Qual carro? Lá em 1900 e preto e branco, um Dauer 962 Le Mans. Caramba. A Dauer é uma empresa em Nuremberg, ela compete nas 24 horas de Le Mans e ela faz alguns... O carro é baseado no 962. Caramba. E eles fazem uma versão de rua. E eu entrei em contato com eles numa época que não existia e-mail, por fax. Eu ia fazer a cobertura do Salão de Frankfurt, isso em 93 ou 95, desculpa, acho que 97. Eu ia fazer a cobertura do Salão de Frankfurt, então eu entrei em contato com eles por fax, me apresentando, dizendo que eu queria fazer uma reportagem sobre o carro, sobre a empresa. Como quem não quer nada, falou, vou mandar e... Você dava um monte de tiro no escuro, né? Sim. Porque, na verdade, a referência que nós tínhamos na época até era um anuário feito pela Quattro Ruote, chamado Tutelalto del Mondo. Ah. Que o nome já diz. Então, você meio que se atualizava a respeito de alguns determinados modelos só com esse anuário. E eu bati o olho, putz, são 962. E fui atrás da história da Dauer Racing e descobri que era, então, uma equipe que corria em Le Mans e que fazia uma versão de rua. Fiz o contato, eles responderam. Depois do salão, peguei um carro, fui até Nuremberg, fiz a reportagem. Pô, que legal. Fotografei a fábrica. A fábrica era uma equipe. Sim. Fazia um carro, dois carros por mês. E saí para dar uma volta para fotografar. E aí tem uma história muito legal. Acho que foi uma das poucas reportagens, inclusive, que eu optei em escrever em primeira pessoa. Na época era para a revista Motor Show, não era Quatro Rodas, acho que era Motor Show. Eu escrevi em primeira pessoa porque eu precisava mesmo dar o testemunho. Eu saí com o piloto de testes da empresa, e o engraçado é que, se você for lembrar do 962, ele é um monoposto. Sim. Você senta bem no meio do carro. Para eles poderem homologar para a rua, eles faziam um biposto. Então, você sentava esfregando o ombro no ombro do alemão. Era uma coisa assim bem apertada. E com o pé lá onde é o para-choque do carro. E ele saiu andando numa autobahn e começou a acelerar. Quando ele chegou a 270, 280, tinha uma Ferrari, uma 348. Tá. E o cara, não existe isso na Alemanha, todo mundo dá passagem. E o cara da Ferrari foi marrudo e não saiu da frente. O alemão ficou pé da vida, começou a xingar, abriu o booster, começou a dar pressão no turbo, tirou o pé, veio de uma vez. Esse carro tem máxima declarada de 420 km por hora. Quase nada. Quase nada. Naquela época. Cara. E você com o pé no para-choque. E a 348 não é das mais rápidas, então, porra. Ele virou ainda para mim e falou, essa... Pode falar para Chaisen, essa merda vai parar em 280. E, de fato, é isso aí. 275 de velocímetro, o cara não tinha mais para onde ir. Ele pegou, tirou para a direita, emparelhou, falou um monte de merda pro alemão dirigindo a Ferrari e deu... A gente foi a 330. Puta, naquela época, cara. Você descobre que a autobahn tem um monte de bump, que parece que a pista é perfeita. E um carro desse cacete. Daqui, você vê se a moeda é cara ou coroa. E nessa a gente andou uns 40 quilômetros. E aí eu comecei a encher o saco do Hans. Deixa eu guiar essa porra aí. Deixa eu guiar, eu preciso guiar para poder... Não, esse carro só se for piloto. Mas eu sou piloto. Você conhece o Piquet? Piloto de Fórmula...
Piquet é meu parceiro de Stock Car no Brasil. Era legal porque, como não tinha internet, você metia a história que você queria. Eu ando junto com o Piquet de Stock. É verdade. Claro. Pô, tô acostumado a guiar. Não um carro com 720 cavalos. Eu falei, não, Stock Car no Brasil tem 500, mas não é muito diferente de 720. Porque qual que era a pegada? Fazendo teste na quatro rodas, a velocidade máxima que eu tinha andado... E cara, eu era muito moleque, eu tinha 20 e poucos anos. 27, 26, 27 anos. O carro mais rápido que eu tinha andado tinha sido um NSX, que eu tinha feito 284. E aí aquela coisa de moleque, eu quero passar de 300 por hora. Essa é a chance. E aí o alemão acabou topando. Me aprumei, comecei a botar a marcha. Cara, e assim, 280, 290, eu comecei a suar, minha mão suava. É incrível, você começa a desenhar a curva tipo 500 metros antes. O cara porque... que tá na faixa da esquerda, porque lá eles ultrapassam pra caramba na esquerda. É. Consegui, confesso, acho que segurar o carro em 310 de velocímetro uns 10 segundos. Cara, coisa pra caramba. É. É coisa pra caramba. Tive sorte, porque não tinha ninguém na estrada e era um trecho de autobahn que era absolutamente reta. Então, enfim, essa foi a história. Parei, fotografei o carro. Nossa, voltei e contei essa história como eu tô contando pra você agora. Porque aí você tem lógico. Que... descrever você até a mentira. Até da mentira? Claro. Que legal, cara. Porque como é que o cara ia liberar, né? É, não liberaria. Eu não liberaria para um brasileiro qualquer. E eu fui, acho que, sei lá, deve ter sido convincente. Mas foi. E um mas valeu. Valeu. Olha, porque um Porsche 962 eu nunca vou guiar na minha vida, mas sim. A réplica eu guiei. Sim. E esses carros que são preparados para pista, qualquer coisa você sente, né? Então, você tá hoje num carro de hoje em dia, numa autobahn 300 por hora, um RS6, uma KN Turbo GT, o carro tá lá e você tá... É. No carro daquele lá, você sente tudo, entra vento e não sei o quê, você sente a velocidade mesmo. Edu, é assim, tanto você tem razão comparando os carros de hoje com esses carros de pista de, sei lá, 25, 30 anos atrás, como também quando você vai lá atrás... aparecem umas coisas completamente loucas. Teve uma viagem que eu fiz como jornalista. Desculpa, estou atropelando a tua pauta, não, mas não, eu vou não lembrando. Não, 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 pauta não. Aqui é só se a gente não falar. Não, eu falo, opa, manda aí. E a Mercedes, ela tem uma oficina chamada Classic Center. Tá. Onde ela mesmo restaura os carros antigos de clientes de qualquer lugar do mundo. É oficial da Mercedes. Oficial... eles têm 98% dos desenhos técnicos de todos os carros que eles produziram até hoje. Então é sensacional, porque você compra aqui uma W alguma coisa e não acha a peça, você manda para lá, o cara se precisar fazer uma flange, ele vai lá, usina e ele faz a peça. Puta merda. É um tesão. E carros de todas as gerações. Eles fizeram um dia um programa para 10 jornalistas brasileiros. Tinham 5 carros para você andar. Então, tanto você podia ser sorteado e pegar um carro do pré-guerra, dos anos 30, como você podia pegar, sei lá, qualquer coisa. E eu tive... acho que foi a única vez que eu ganhei na loteria na vida. Porque eu fui sorteado com a 300 SL, a asa. Puta merda. É de arrepiar. Nem você acreditou, né? Quando saiu o sorteio, você lá, você falou, nossa. E aí eu bati o olho no mapinha, era um jornalista da revista Autosport que estava comigo, eu falei, vai você antes. Porque tinha uma estradinha vicinal, que ele andaria os primeiros 20 quilômetros, os outros 20 eu já tinha batido o olho e tinha visto que era uma autobahn. Eu falei, eu quero guiar essa porra numa autobahn. Sim. Cara, eu entrei na estrada... comecei a botar marcha, de repente eu olho pelo retrovisor, vem vindo um Golf pequenininho, daqueles anos 80, com uma mulher guiando, duas crianças pulando atrás, ela me passou a uns 170, 180, eu peguei, entrei atrás dela e fui acompanhar. Não dá, cara, não dá. O carro tem pneu diagonal, suspensão com eixo de torção, suspensão de Fusca. É assim, você andava na estrada, folga na direção... Era férias, não era folga, né? Era férias.
Você ocupava as duas faixas da Autobahn para conseguir deixar ele reto. E assim, eu fui a 190, tinha muito acelerador ainda. Mas não tinha condição. Mas não dá coragem. Primeiro porque, pô, é um carro de, sei lá, 1-2 milhões de euros e não é seu. Né? E depois é o seguinte, é uma geração de carros que quem conseguia andar rápido era muito bom. É, exatamente. Porque os carros eram inguiáveis. É, porque você tem uma folga tão grande, você tem que achar o ponto certo para você não ir demais e o carro não responde. Não, e suspensão de Fusca. Porque era com eixo de torção na frente, é igualzinho, mesmo princípio do Fusca. Caramba, cara, esse carro é sensacional, né, cara? É um carro lindo, mas um carro que hoje... Cara, é pra você desfilar, não é um carro. Não, e era um esportivo na época. É um carro que hoje você fala, não quero Autobahn, não. É. Eu vou desfilar aqui dentro, 40 por hora. É isso. Porque realmente, os carros são difíceis. Você falou que você tem a agência que conhece os jornalistas, influenciadores, produto e tal. Você, então, basicamente, você, por exemplo, a Porsche vai lançar o novo Cayenne híbrido. Você ajuda eles a escolher, ó, esse influenciador é legal pra esse carro, esse é legal, puta, esse daqui, cara, não é muito perfil, esse daqui não sei o que, esse daqui tá com filme queimado, esse daqui não sei o que lá. Você ajuda eles nessa escolha. Uma das atribuições é essa. Que legal, e em lançamento de carro também, sem envolver jornalista, também você ajuda em lista, em como apresentar, todas essas coisas. Na verdade, a vantagem é que hoje você tem lá um cara, que é o head de comunicação, que entende muito de produto. Então, eu acabo até dando pouco palpite. Não, ali ele manja muito. O Leandro é muito bom. É um cara graxeiro, é um cara que tem gasolina na veia. Não, você vê também. Quando ele veio aqui, ele... Puta, cara. Não, ele manda super bem. Então, esse conteúdo mais técnico, na verdade, tem uma necessidade um pouco menor de palpitar. Mas é uma das funções que eu tenho e em outras empresas que eu atuo também. Não, que legal, cara. Que legal. E qual foi no passado mais recente um lançamento que você achou legal, que você ajudou aí a fazer? Cara, eu preciso mencionar, porque a empresa que eu acabei trabalhando por mais tempo, que é a Jack Motors, eu lancei a marca Jack Motors no Brasil quando o Faustão fazia toda aquela bagunça na TV. Eu lancei agora mais recentemente todos os modelos elétricos da Jack. Pô, que legal. Mas o lançamento que eu tenho mais carinho, até porque eu acho que foi o mais desafiador, mais até do que lançar a Jack em 2011, foi quando eu fiz o lançamento da Kombi com motor a água. Eu trabalhei na Volkswagen antes. Eu trabalhei em assessoria de imprensa na Volkswagen, depois na Mercedes, depois na Jack. E aí eu saí da Jack, mantive como cliente e abri minha agência. Mas lá atrás, em 2005, talvez, quando a Kombi passou a usar motor a água, eu lembro de ter chegado para minha diretora, eu tinha 2 meses de empresa, e, porra, a Kombi vai perder o motor a ar, vai entrar o motor 1.4 do Fox, a gente precisa fazer um lançamento. Você tá louco, Edu? A Kombi só joga a imagem da Volkswagen para baixo. A gente não tem Kombi na frota de imprensa para jornalista testar há 6 ou 7 anos. Falei, não, mas a gente precisa comunicar, principalmente pro cliente de Kombi, é isso aí, que é o carro que é o maior responsável pela economia informal desse país. Puta, com muito verdade. Mérito. Verdade. Nada carrega até hoje, Du. Nada carrega verdade. Uma tonelada tão barato quanto uma Kombi. Puta, eu aprendi verdade. A dirigir em uma, então eu adoro Kombi. Bom, ela falou, reúne o marketing, reúne a engenharia, se você conseguir convencer todo mundo. Então, uma mesa com umas 8, 10 pessoas. E eu apresentei o meu projeto. E o pessoal da engenharia não queria. Não, você está louco, não sei o quê. Eu falei, mas a gente precisa comunicar que o carro vai ficar mais econômico, mais veloz, mais silencioso. Qual é o problema? O cliente da Kombi, o dono de floricultura, o cara que ele só é dogueiro, troca a Kombi quando não dá mais. Então você tem que fazer o cara querer trocar. O cara já sabe que a Kombi não anda, não freia, não faz curva. Só que ela está ficando melhor. E é uma boa oportunidade da gente mostrar. Sim. Eu falei, e eu tenho uma maneira... mas e se...
E se todos os jornalistas escreverem que ela continua ruim? Eu falei, existe... E aí entra o papel da estratégia do assessor de imprensa. Eu falei, existe uma maneira de você conduzir o jornalista a falar das melhorias. Eu coloco dentro de uma pista fechada a Kombi com motor a ar, a velha, e eu coloco a nova. Obrigatoriamente, ele vai acabar observando a evolução e vai mencionar. Você não vai comparar com o mundo, você vai comparar com a antecessora. E assim, a Kombi, na época, tinham muitas revistas impressas de carros ainda. Sim. Ela foi capa de 6 revistas. Puta, então foi um sucesso. Ela ganhou janelinha na Quatro Rodas, na Auto Esporte. Ela foi a principal chamada da Oficina Mecânica. Caramba. Foi um puta sucesso. Caramba, que legal, cara. É. Parabéns, você falou a verdade. A Kombi é responsável. Cara, a Kombi é sensacional. Nada que pesa uma tonelada, carrega uma tonelada tão barato como custo de aquisição, como custo operacional, do que ela. Sim, e o que fazer o cara trocar uma Kombi? O cara não troca uma Kombi. É. Nunca viu o cara comprar a Kombi e falar assim, ah, vou trocar aqui um ano. Daqui 2 anos, só não, que com uma matéria dessa, acabar. Mostrar que teve uma evolução mecânica, etc e tal, o cara falou, opa, deixa eu escrevi o release, ela ficou 28% mais silenciosa, 22% mais rápida e 24% mais econômica. Porra. Aí. E acredito que foi um sucesso de vendas também. Cara, conta pra gente a história aí do Escort Cosworth. Cara, eu estava fazendo o teste desse carro para 4 rodas, a Ford tinha importado 2 carros, esse carro era a Pace Car da Fórmula Ford, e um deles ela emprestou para 4 rodas. Nessa época a gente fazia todos os testes dinâmicos, eu fazia teste de pista nesse período, tá. Na pista da TRW, hoje ZF, lá em Limeira, mas... Velocidade máxima, desde que começaram a chegar os carros importados, a pista de Limeira não servia mais porque tinha uma reta muito curta. Então, uma das alternativas, que até durou pouco tempo, foi usar a pista de taxiamento do aeroporto de Viracopos, que era subutilizado, então, e abriu, conseguiu, e a gente levava os carros para lá. E tinha um cara que trabalhava comigo, a gente sempre se ajudava. Hoje ele está no programa Autosport, o corninho do Ricardo Dilser, que me deu uma puta sacaneada, porque o que a gente fazia? Como a pista é muito larga, você não tem muita referência de que ela está acabando. E o Escort nem era tão rápido, porque carro de rally precisa ser rápido em aceleração, mas final ele fazia 221, 222. Tinha que ser torcudo, tinha que ter o torque... É. Só que o que ele fez? A gente mais ou menos calculava para um carro de 220, 230 por hora, 150 metros de espaço de frenagem. Então ele colocava um cone vermelho para me sinalizar que a pista estava acabando. E você realmente não tinha muita noção. De repente acabava o asfalto, acabou a pista. E ele errou. E ele colocou o cone... acho que é 50 metros. Nossa, cara, mas colocou na boca do corvo. E eu, você vinha no meio da reta com um computadorzinho de teste, já mexendo naquilo para preparar a fitinha que ia sair com o resultado. Falava, cacete, cadê o fim da pista? Mas com o pé embaixo, para não perder a passagem, né? De repente apareceu e eu já vi a curva, porque a gente usava a pista de taxiamento e aí você tinha uma curva que levava... para a pista principal. Eu subi em cima do freio. É que o legal, se fosse um carro comum, provavelmente teria dado alguma merda. É que era um carro que o tanto que ele acelerava, ele freava. Ele tinha um disco desse tamanho. O carro de rally precisa de reações muito rápidas, tanto em aceleração, retomada, frenagem. Isso. Então eu subi em cima do freio, já meio que tentando fazer a curva, porque senão caía lá para... Tinha só aquele quadrado de final de... Como que é o nome? Aquele quadriculado de final de aeroporto e ia tombar lá para baixo. Caramba, cara. E consegui frear, mas assim, a desaceleração foi tão acentuada que me deu até uma certa tontura. Eu nunca tinha freado um carro com uma potência de sistema de freio tão forte quanto esse carro. Depois saiu na fitinha, acho que ele deu 1,5 G de desaceleração. Nossa. Era muito absurdo. Então a sorte foi que esses 50 metros,
Claro que eu não estanquei o carro em 50 metros. Eu freiei o suficiente para conseguir fazer a curva a 120. E aí fui lá para a pista principal e voltei. Suando. Puta susto. Nossa, cara, imagina você estar no carro 220 e pouco por hora e você tem a noção, por mais que não tenha noção de tocar quando tá acabando a pista, noção de tempo e às vezes uma referência pequena que é uma árvore ali, um galpão aqui, você falava, mas... Lá não tinha nada, porque nada? A pista é muito larga. E não tinha nada em volta para te dar uma referência, tipo, Não tinha. Você só a cabeça mesmo, falou, cara, desacreditar. Porque o que, que você fazia? Até, poderia até se fazer isso, poderia até usar uma pista, sei lá quantos metros tem de largura, mas se você imaginar que cabe um 747 de asa aberta, eu poderia até usar como se fosse a faixa da esquerda dela, para tentar pegar uma referência aqui desse lado, mas a gente acabava usando o meio. Não, pensando seguro, justamente, né? Que na freada, se você, sei lá, se dá uma escapada, por você roda, né? E para. Você tem uma pista inteira para você poder, entre aspas, tomar susto e errar, né? Cara, vou te falar que nossos assuntos aqui são bons e tem história legal, né? Você tem história até com Senna. Tenho. 94, em fevereiro de 94, o Ayrton ia trazer a Audi para o Brasil. A gente lembra que o primeiro importador Audi foi a Senna Import. Sim. Era uma operação que ele tinha conseguido na Alemanha a representação da marca aqui no Brasil. Meu pai tinha um S6 dessa época. Ah, é? Aí tinha um livretinho Senna Import, não sei isso o quê. Isso mesmo. Era os 5 cilindros. Exatamente esse carro. Os primeiros carros que eles trouxeram, o lançamento da marca foi em abril de 94, ele faleceu dia 1º de maio. Em fevereiro, finalzinho de fevereiro, nós combinamos, nós quatro rodas, combinamos com o assessor de imprensa dele na época, de receber o primeiro carro, que era um S4, seria o equivalente a um A6 hoje, né? Na versão esportiva, que era aquele primeiro motor 5 cilindros, 225 cavalos. Isso. Então eu levei esse carro para a pista, fiz as medições de máxima, de aceleração, de freio e etc. E o plus era dar um rolezinho com ele em Interlagos. Claro que eu sabia que ele ia falar bem do carro o tempo todo, porque o carro era dele. Sim. Mas não tinha como refutar a ideia de que seria muito legal ter o testemunho dele comentando a respeito do carro. Então, ele chegou na pista de helicóptero, o carro já estava lá, já vestiu o macacão, foi direto para o carro, o assessor de imprensa me apresentou e ele com aquele perfil bem, naquele momento, bem corporativo. Ah, o fulano, que era o assessor de imprensa, o saudoso Charlinho. Puto, Charlinho. Charlinho Marzanasco, bem querido. O Charlinho me falou que você também é piloto. Eu falei, vindo de você é uma piada, uma história dessa. Eu não sou piloto. Eu fiz uma mil milhas 2 meses atrás, mas não, eu sou testador de carro. Ah, legal, então vamos andar. E ele sentou no volante e deu 3 ou 4 voltas na pista, fazendo toda a descrição que ele queria. Porque a tração 4, já mirando BMW e Mercedes, que só tinham tração traseira. Porque a tração 4 é legal, porque olha aqui em curva, se isso aqui tiver molhado, você não vai escapar, não sei o quê. Porque o freio é assim, porque o motor é assado. E foi dando toda a descrição, eu gravando. Até que a gente está contornando o bico de pato e ele fala assim, bom, você tem mais alguma dúvida? Não, Ayrton. Ele falou, a gente pode agora brincar, se divertir? Falei, o carro é seu. Posso andar rápido? Mais uma vez, o carro é seu. A pista foi fechada para você. Puta, faz o que você merda quiser. Pô, tá legal. Eu só andei aqui de Fórmula 1. Eu nunca andei com nenhum outro tipo de carro. E eu tinha uma certa curiosidade de andar com um carro comum. Puta. Fez a junção, subiu, café, botando marcha. Quando chegou na freada do S dele, ele foi frear no 50. Pô, aquele carro é pesado, cara.
Ele não era 225 cavalos, ele fazia um 90, um 95 de velocímetro. Ele não era nem tão rápido para a época, era. Para a época, era. Nem é um carro tão rápido hoje. Mas ainda assim, nada se freia no 50, a não ser um Fórmula 1. Exatamente. A hora que ele freou, reduziu duas marchas e ainda tentou fazer. E a gente escapou nas quatro e foi parar na brita. Putz. Passou por cima da zebra e foi parar na brita. E eu era fanzaço dele, né? Aí ele olhou assim, olho arregalado assim pra mim, eu tava no banco do passageiro. Ele falou, você viu que... Aí eu interrompi e falei que a cagada foi sua. Ele falou, puta, acho que eu freiei muito dentro, né? Eu falei, freou. Desculpa, quem sou eu? Mas assim, eu nunca vi nada, Ayrton, que freasse nos 50. Imagina você no passageiro vendo o cara não frear, não frear. Mas é o Senna. É. Não tá freando, mas é o Senna. Não tá freando, mas calma aí, Senna. Aí ele falou, não, peraí, eu preciso corrigir isso. E aí se transfigurou, fechou a cara. Terminou de fazer aquela volta muito rápido. Chegou no mesmo ponto, antecipou 30, 40 metros a freada. Que já era em cima pra caramba. Mas aí já freou, reduzindo marcha antes. Deu um trancozinho no volante, ele veio um pouco a traseira, ele deu o motor, aí a tração ajuda. Aí foi perfeito, porque ele derrapou nas quatro, abriu, beliscou a zebra, aí perfeito. Aí uma curva lá, Ayrton Senna, e a lá... Audi S4. Puta, cara. Aí eu virei pra ele e falei, cara, você é obcecado pra corrigir os erros, né? Ele falou, na minha profissão, se eu não corrigir logo em seguida, eu tô ferrado, porque você fica com isso na cabeça e isso te desconcentra. Então eu preciso imediatamente corrigir. E aí, nessa, a gente já tinha terminado a segunda perna do S, tava fazendo o lago, e eu ainda brinquei com ele, eu falei, porra, em 91, quando você ganhou aqui, você pontiou a corrida inteira. Nada te desconcentrava? Ele falou, engraçado, bem no ponto de freada, aqui, que era na freada pro lago, tinha uma faixa laranja na arquibancada aqui, do meu lado direito, que toda vez que eu ia frear, eu tentava dar uma pescada assim e não conseguia ler o que estava escrito. E não tinha nada a ver uma faixa laranja. E aquilo me desconcentrou umas 30 voltas. Até que chegou uma hora eu virei a cabeça para olhar. Falei, o que estava escrito? Ele, porra nenhuma, não lembro. Uma bobagem qualquer. Mas eu perdi o ponto de freada. Aí bloqueei roda. Quase fui na brita. Pra olhar uma placa. E aí o mais engraçado é que o doido do Galvão, na transmissão, dizendo que eu tava com problema de freio. Porra nenhuma, eu perdi o ponto de freada. Falei, mas você assistiu a corrida? Ele falou, eu assisto todas. Caramba. Na noite de domingo, eu assisto sempre as corridas. E de preferência, eu falo bem inglês, falo bem italiano... Mas de preferência eu peço a transmissão da Globo, porque claro que o português é meu principal idioma. Então eu assisto todas, as que eu ganho, as que eu perco, as que eu quebro na primeira volta. Caramba, cara. E aí, para completar esse capítulo Senna, ele parou o carro uma hora, falou, querendo com certeza me agradar, oh, não, o Charlinho falou que você é piloto, guia aí. Aí parou o carro. Eu subi, e aí ele começou, não, anda mais rápido, freia mais dentro, não sei o quê. Virou sem seu coach, seu instrutor. Começou a virar meu coach. Caramba, cara, então o Senna foi seu coach por um dia, cara. É. E o final dessa história, depois que eu dei umas 3 ou 4 voltas, já tava me animando, querendo começar a botar carro de lado, não sei o quê. Ele parou e falou, não, tem uma brincadeira que eu quero fazer. Que aí, Edu... Ele virou a gente. Ele era um cara de 33 anos. Mas assim, aí ele virou aquele moleque que apenas gosta de carro. Porque ele falou, eu quero andar na contramão. Ele deu meia volta, subiu o S do Senna, pegou a reta dos boxes,
Que aí, pensa, ela vira uma descida e lá embaixo, nossa, você chegava, aí chegava a mais de 200 de velocímetro, e aí era uma puta freada para entrar na junção, que fica estreitinha. Ele falava, ó, que divertido isso, entrando na junção não tem área de escape. Falei, e aí? Vambora, né? Caramba, então foi um dia... Não, um dia sensacional. Cara, aconteceu de tudo. Cara, é assim, o final dessa história foi que eu acho que foi a única vez na minha vida que eu suplantei o trabalho de jornalista e foi a única vez na minha vida que eu pedi um autógrafo. Terminou a matéria, eu não aguentei. Você tirou o crachá. Fui lá, tirei o crachá. E no 1º de maio, quando houve o acidente em Imola, eu estava vendo a corrida em casa. Logo depois do acidente, quando veio a confirmação de que ele tinha partido, veio uma ligação da redação. Ó, vem para cá que a gente vai fazer um especial sobre a morte do Ayrton. Nossa. E aí eu lembro, a primeira coisa que eu fiz foi procurar na gaveta a camisa. Que eu peguei uma camiseta da Quatro Rodas onde ele tinha autografado. A empregada tinha lavado. Ficou, nossa, um puta borrão assim. Você tá brincando? É. Puta merda, cara. Putz, e pra você tava muito fresca a memória. Tava um negócio... tinha acabado de... Tinha sido em fevereiro, 2 meses antes. 2 meses e meio antes. Você tava entre as brother dele ainda. Tipo assim, porra, se eu encontrar ele amanhã, ele vai lembrar de mim. Caramba, cara. É. Deve ter sido dura essa matéria aí pra... Aí a gente mudou, ela não tinha ainda... Ah, não tinha ido pro ar. Não tinha... Ido pra impresso. É. Na verdade, ela tava indo pra gráfica, que ela ia justamente na virada do mês. Aí a gente recolheu, eu reescrevi no fim, no domingo, eu acabei nem produzindo nenhum material sobre a carreira dele. Eu fiquei muito mais reescrevendo a matéria, sem os palpites dele, voltou a ser um teste normal. Caramba, cara. Puta, é uma história... Mas foi um dia muito divertido, uma história que, pô, o fim, a gente sabe, muito triste. É. Mas, puta, cara, apesar da empregada ter lavado aí a roupa, não apagou da memória, né? Não apagou. Isso daí... A fitinha, cara, eu guardei. Se fosse em época de hoje, ia ter a foto no Instagram. Parece piada, a fitinha eu não guardei. Eu acho que uma ex-mulher muito filha da puta levou embora a fitinha. Puta, que pariu. Eu guardava essa fitinha com e provavelmente puta ela ligou, provavelmente ela ligou pra empregada pra lavar a roupa também. Porque assim, era um lugar que eu guardava com uma puta certeza, assim, com um tremendo carinho. De repente, um dia eu fui procurar, a única coisa diferente que tinha acontecido é que ela tinha ido embora algum tempo antes. Acho que a fitinha foi a junto. Boazinha levou a fitinha. Puta merda, cara. Ficou a lembrança. Ficou, porra, mas aconteceu de tudo. Você, primeira vez que você andou com um carro de rua em Interlagos, ele escapou na curva, ele andou na contramão, ele foi seu coach. Você vivenciar uma cagada do Ayrton numa freada é sensacional. É lógico, pô. Porque acertos, a gente viu a carreira inteira dele. Porque imagina você como devia estar. Você vendo o cara chegar de helicóptero, naquele jeito dele, opa, tudo bom, prazer. Começou o lado corporativo dele, de praticamente fazer uma propaganda do carro. Você fala, bom, vai ser um negócio meio frio, não sei como é que vai ser, e do nada... Edu, e eu cresci no bairro de Interlagos. Eu sou daquela região, na cidade de Dutra, que é do lado de Interlagos. Então, além de gostar muito de carro desde moleque, eu frequentei muito cartódromo. Primeira lembrança que eu tenho de Interlagos foi início dos anos 70, 74, 75, quando o treino de Fórmula 1 era aberto ainda, sentado na arquibancada, e eu virei para o meu pai e falei, por que aquele carro vermelho faz a curva 1 e a curva 2 com 5, 6 anos, sem desacelerar, que era o Clay Regazzoni, acho que foi o primeiro, não sei se foi ele, mas ele fazia de pé embaixo, a 1 e a 2 no circuito antigo. Porque era um troço que já me fascinava, e eu percebia pelo ronco que ele não tirava o pé. Nossa, cara, então tá na sua veia mesmo, automobilismo, carro, corrida, tá. Pô, que legal. Bom, a gente agora vai dar uma pausa nesse assunto que tá demais, para falar dos nossos parceiros da Croma Blindagens. Boa.
É, vocês sabem que a cromablindagem é sinônimo de perfeição quando o assunto é blindagem e soluções automotivas. O Gustavo, diretor da cromablindagem, deixou um verbo aí, deixou um vídeo aí, falando um pouco sobre as partes móveis dos veículos blindados. Porta-mala, porta, todos esses detalhes aí de carro blindado. Vamos dar uma assistida no vídeo aí, rapidão, galera. Olá, galera do MGB Podcast, tudo bem? Hoje nós vamos falar um pouco de partes móveis de veículos blindados. Tampas de porta-mala, tampas elétricos, a própria porta do motorista. Então, o que é muito importante numa blindagem boa, numa blindagem que pensa no veículo? Todas as coisas funcionem da forma que foram projetadas para funcionar. Como, por exemplo, uma tampa elétrica. É normal, em blindagens, a tampa elétrica não funcionar do jeito que deveria. Como, por exemplo, no controle remoto, eu preciso abrir a tampa e ela precisa abrir sem nenhuma intervenção. É normal, em outras blindagens, você ter que dar aquela ajuda com a mão na tampa. Isso não pode acontecer. Isso mostra falha no projeto, né? Como, por exemplo, a porta do motorista. É sabido que nós não devemos abrir e fechar portas de carros blindados com o vidro abaixado. Isso faz com que o vidro se desloque dentro da canaleta e ele possa sair da canaleta. Com a croma, nós recomendamos a mesma coisa, porém nós fazemos reforço nas canaletas originais do carro para que isso não aconteça de uma forma frequente. E, por último, a abertura das portas, a leveza, o alinhamento. Então, portas que têm sucção, todas têm que funcionar da forma correta. Todos esses detalhes, nós nos preocupamos para vocês. E tá aí o vídeo da Croma Blindagens. Cara, eu já tive problema com tampa de porta-malas de carro blindado, hein? É. O negócio não abre, é em pé, aí você tem que fazer aquela força do caramba, aperta o botão. Nossa, cara, ali é duro. Tampa de porta-mala fazer o negócio funcionar na chave sem a força da mão é duro. Não, muito legal. Eu vi que ele troca os amortecedores da tampa traseira. Troca. Mas independentemente disso, o fato de continuar abrindo no controle remoto é muito legal. É, muito legal. Dá pra ver que é reforçado o amortecedor. É isso aí, galerinha. Das pistas para as suas, você que aí tá procurando uma blindadora de confiança, que é uma blindagem aí perfeita, contate o pessoal da Croma Blindagens, ali o telefone no GC, QR Code, Instagram, o pessoal tá pronto para atender vocês e deixar a sua família e você mais seguro. Croma Blindagens, parceiro nosso aí do podcast. Boa. Bom, nessa época aí, voltando ao assunto do S4, era a época da C36 e da M3 também, que você pegou também? Cara, é assim, eram os esportivos raízes, né? Eu já trabalhava na Motor Show, isso acho que foi 97, talvez. Eu sei que era a primeira geração de M3 e a primeira de C36. Que veio para o Brasil pelas montadoras. É. Assim. Os Mercedes veio oficial? Ou... Veio, vinha. E eu lembro que na época eu estava com o Douglas, que trabalhava comigo na Motor Show. Nós tínhamos conseguido contato com um amigo que tinha um autódromo caseiro em Botucatu, o Dimas. A gente ia fazer fotos e andar com os carros na pistinha dele, tomar tempo, para tentar pegar uma outra referência que não fosse só os números clássicos de teste. Sim. E a gente entrou na Castelo, eu lembro bem, a M3 tinha 300 cavalos, a C36 286. A gente entrou na Castelo, desabou o mundo. Chovia pra cacete. Tração traseira. Passando o pedágio, que você começa a pegar aquelas subidas longas, descia um rio. Era um filme de água de pelo menos um dedo. E vocês achando hoje, a gente vai... Cara, eu tava na C36... na frente, e eu comecei a sair de traseira, porque vinha água e você meio que atravessava. Isso andando a 90, 100 por hora, dava umas atravessadas assim e cruzar o braço. Caramba! Porque não tinha controle de tração, por isso que era o esportivo raiz. E aí eu falei, cacete, será que esse carro tá com um pneu... velho? Mas não, eles falaram na Mercedes que o carro era novo. Enfim, olhei no retrovisor, a BM igual.
também atravessando o tempo todo. De repente, eu vejo a BM dar seta, eu dei seta também. Falei, cara, que monstro tá pedindo passagem, que vai conseguir andar mais rápido do que a gente aqui. Ah, tinha um carro atrás dando passagem, pedindo passagem para a M3. Dando farol para a M3, o Douglas saiu com a M3, foi para a faixa do meio, eu também. Fui para a faixa do meio e fiquei esperando. Era um Gol 1000, com pneuzinho 145. Cara, ele cortava a água. E a gente com aqueles pneus... Arrastava, queria brigar com a água. Você andava com a traseira atravessando o tempo todo. Repito, sem controle de tração. Então é assim, é uma geração de carros muito legais. A década de 90 é... Por causa disso. É, a década de 90 é muito legal, né? E eu acho muito bonito o painel da classe C da época. Tinha aquele formato, era meio quadrado assim. Era um castelinho, os ar-condicionados também. Né? É. Puta, cara, era muito legal. A MG escrito no meio. E era um momento, era uma fase que a MG era um brasileiro. Acho que nem devia saber o que era a MG, né? Tá, foi o primeiro AMG que chegou. Sim. Foi essa C36, depois virou C43. E aí C55. Depois começaram a chegar as outras. Mas é, nessa geração teve três, né? C36, C43 e C55. C55, isso mesmo. Que ela era um pouco mais... É a única que era, acho que era o capô era maior, eu acho. Ah, aí eu já não lembro. Eu acho que o capô dela era maior. Aí depois foi a C55 da outra geração que já... Você quer ver uma outra história engraçada de tração traseira sem controle nenhum? Bora. Quatro rodas, maio de, sei lá, 93... De cara, não tinha lançamento nenhum, novidade nenhuma, porra nenhuma pra colocar na capa da revista. Porra. Nada. Puta, o que nós vamos fazer? Puta, vamos pegar os carros importados mais rápidos que a gente testou nesses últimos meses e vamos fazer um desafio de velocidade máxima em... A gente já sabe o resultado, que foi justamente quando eu andei no NSX, que virou 286, tá, lá no aeroporto de Viracopos. Então eu lembro que a gente pegou um Honda NSX, um Nissan 300EX, era um carro biturbo de 300 cavalos, o Mitsubishi 3000 GT VR4 também era um carro biturbo de 300 cavalos, só que ele era tração nas quatro rodas. Uma Mercedes SL500, uma BMW, acho que já era M5. E tinha um Eclipse para quebrar um galho para fazer 6. E todo mundo foi para a pista. E nessa altura, a Mitsubishi emprestava os carros. E eu fiquei com o 3000 GT VR4. E eu tô andando na Bandeirantes, comportadinho, 130 de velocímetro. Saí para fazer uma ultrapassagem. Quando eu estou voltando para a faixa da direita, passa o 300EX com duas rodas no acostamento. O cara passou uns 200 por hora. Caramba! Não era ainda a Nissan do Brasil, era uma importadora chamada KTM, que não tem nada a ver com as motos. Mas o nome da empresa era KTM, que representava a Nissan no Brasil. Puta babaca! Botou duas rodas no acostamento e... A hora que eu cheguei em Viracopos, o cara já estava lá. Era um gerente qualquer da KTM. A hora que eu cheguei, pô, puta bosta de carro. Esse Mitsubishi não dá nem para comparar com o nosso. Puta. Porque onde já se viu? Porque aqui só o NSX tem o meu... Meu nível. Meu nível, não sei, sabe, cara escroto, babaca. Fala, puta, com vontade de falar mal desse carro agora. Tudo, não sei o quê. E aí meio que mudou o assunto e o cara falou, ah, eu acabei de trocar o jogo de pneus desse carro para trazer aqui, esse carro tá com pneu novo. Eu só rodei 200 km para tirar a cerinha e vim para cá com ele. Esse carro tá com pneu novo. E um jogo de pneus desse carro, sei lá, custa $2,000. Falei, ah, é? Muita gente da redação da Quatro Rodas que não fazia teste de carro tinha ido nesse dia. E todo mundo viu o espetáculo do cara. E aí uma editora da revista virou para mim e falou, Edu, eu não tenho coragem de fazer os 250, 260 por hora que vocês andam, mas me leva para dar uma volta? Eu falei, levo no Nissan. Entra aqui. Entrei no Nissan,
300 cavalos, sem controle de tração. Eu só estercei o volante, Edu, engatei primeira e saí dando uma borrachada. Eu fui uns 30 metros, botei segunda, ele continuava distracionando. E ali podia rodar tranquilo. Eu fui distracionando até a hora que eu engatei terceira. Quer dizer, metade do pneu eu já deixei por ali, de tanto que o cara... Dos $2,000. Então é isso. Para reforçar o seguinte, era uma fase... Dava muita merda nas estradas com esses primeiros carros, porque os carros eram muito rápidos, as pessoas, assim, padrão de carro esportivo no Brasil, meu Deus, era Opala Diplomata, eram os caras de 130 HP achando que sabia lidar com tração traseira. Não sabia. Então deu muita merda nesse período, mas os carros eram muito legais. Não, muito, cara. Não. Porra, década de 90, se for ver, acho que foi. Década de 90 até comecinho dos anos 2000, assim. Dos anos 2000 tinha um pouco de eletrônica, mas acho que era o limite bom da eletrônica para segurança. Hoje tá muito, muito robotizado, que tá bom pra caramba. Ele tá entrando na modernidade, tá entrando pra ficar melhor. Mas eu acho que a década de 90, você tem uma conexão com o carro. Que eu acho que é a mais antigo, você apanha, como o 300SL. A década de 90 é o nível certo de você estar conectado com o carro. Pro gearhead, pro apaixonado, acho que é o auge, realmente. Não, é isso mesmo. Você vê o pessoal, esse Olho Corne, que é influenciador também, sim, tal, sim. Ele vai nas RS4, M5, que é o carro que conecta ele mais com o carro. Você vê Porsche 993, a galera, como ficou a fascinação da galera. Ferrari 355, é um negócio que mexe, né, com o pessoal. Um negócio que realmente acho que na década de 90 foi uma época de ouro e não tinha tanto volume de carro, então muito carro ficou pelo caminho. De acidente, falta de manutenção. E tinha umas coisas diferentes. Não fui eu que fiz o teste, mas eu andei com esse carro na pista. Eu andei de Mazda RX-7, que tinha aquele motor Wankel. Sim. E que assim, eu tinha curiosidade até de ouvir o ronco do motor, para ver se o barulho era semelhante a um motor de cilindros de movimento alternado. Porque o Wankel só gira. E o barulho era muito parecido, mas assim, era um tesão de carro. Sim, e virou uma raridade. Todos os carros que a gente está falando aqui, hoje custa uma fortuna. Tá na mão de colecionador que não entrega e não... Toyota Supra também, a gente estava até comentando com o último convidado. Ele veio aqui, ele tem um Supra, e ele falou, cara, comprei o Supra, automático. Eu já tava, sabia que era automático, estava meio assim. Ele converteu para manual agora, né? Mas ele falou, quando chegou ele... Desci da plataforma, eu andei, eu falei, ele falou, que é um negócio, o cara tá acostumado a andar só em carro mais moderno. Ele, que merda, cara. E agora, nessas épocas, isso é um Supra? Isso que vocês falam? Então ele falou, cara, a vontade era xingar todo mundo que elogiava o Supra. Ó, paguei uma fortuna nisso aqui por essa merda, não sei o quê. Vendeu o carro, recomprou de novo agora. Mas convertido para manual. Mas a gente começa a perceber que, puta, é uma merda comparado em desempenho com o dia de hoje. Mas, cara, a conexão que o carro te dá com ele na década de 90, começo dos anos 2000, não vai existir de novo. Verdade. Tanto que você vê o que vale hoje um Porsche GT3 RS no mercado, é porque é um carro que consegue te conectar ainda com o cara, é um carro aspirado, é um carro que você sente o defeitinho do asfalto, é um bem carro... Bem para quem é purista. Exatamente, né? Cara. Então você vê que os carros que ainda conseguem fazer você ficar mais conectado com ele, tem um valor aí, um valor absurdo, e procura absurda, né? Só valor, né? A procura absurda, é uma loucura esses carros. Você fala num carro aí de... base, sei lá, chutando R$3 milhões para cima, é uma loucura. E você fala, não vai demorar para vender, não. Uma loucura, cara. E o pessoal fala do mercado, né, que virou. Pô, em 10, 15 anos atrás tinha Turbo no showroom, tinha Ferrari GTO no showroom, mas a gente não tinha modernidade de tecnologia, então o pessoal pensava, vai lançar outra GTO, vai lançar outra, não sei. Quando eles viram que, opa, não vou ter mais isso... Que tá acabando, né? Aí que começou a loucura de valorizar, falando, cara, vamos atrás agora, que enquanto é tempo, que cai na mão de uma galera que não vai soltar, não. É difícil. Estava falando também que deu muita merda naquela época, e eu tava conversando com alguns amigos, inclusive com o próprio Leandro, né? Que a gente, no MotoGrid, a gente está preocupado também com o futuro desses carros. Hoje em dia você pega Carreira 992, M3 de 80, carros de tração traseira que o pessoal
prepara, faz estágio 2, não sei o quê, o carro fica com 700 cavalos e tal. E, cara, a galera não tá preparada para isso. É. E os carros, a tendência é passar o tempo, baratear o carro, tem muito volume, tem muito M3 na rua, muito 911, é baratear, ficar acessível pro cara que põe a troca no carro, dá metade do carro dele na troca, financia o resto, e o cara não teve a educação de ter um carro com essa potência, com esse negócio. A gente viu o que aconteceu nesses dias aí de acidente, e é uma preocupação que a gente tem com uma galera nova que tá vindo aí, pegando esses carros, preparando, até não preparando, o carro já é muito forte, e eu acho que a Porsche faz muito bem isso, faz os cursos, faz as coisas, os concessionários incentivam, evento em pista, curso, aprende e tal, mas mesmo assim é uma preocupação de ter uma nova era disso daí, né, cara, pra frente. Como é que você vê isso? É, realmente não... É muito fácil hoje você... a gente está falando de... Eu falei aqui de Nissan 300X, falei de Honda NSX. Eram carros de 300 cavalos no máximo. Hoje essas preparações te levam para mais de 600, para 700 cavalos e normalmente com eletrônica desabilitada. As pessoas definitivamente não estão preparadas para andarem com esses carros na rua, porque é muito fácil hoje você transformar o carro com uma cavalaria absurda como essa. Cara, 700 cavalos é Fórmula 1 do início, Fórmula 1 do tempo do Emerson. É isso aí. É muito absurdo. E você tá na rua, né, cara? Com um monte de gente que não tá... Não tá nem aí para ele. Tá todo mundo a 80 por hora, 60, 50 numa via. Então ele vai trocar de faixa, que ele vê o cara lá atrás e fala, ó, tá 50 por hora também. É. Então eu acho que é uma preocupação que a gente tá bem preocupado com isso aí, de como vai ser os próximos 4, 5 anos aí desses carros a mundo de uma galera que realmente despreparada para tá ter mesmo. Isso aí. Vai ter que ter uma pegar os influenciadores, a galera aí que fala com todos os tipos de público, a galera que é mais jovem, a galera que gosta de preparar os carros e ter essa educação de explicar, mas o problema é que tem muito influenciador que incentiva, né? Esse é o problema. Tem muito que vai lá, grava, posta 300 por hora, olha aqui, e close friends a 300 por hora, o cara cria uma maneira até de arrecadar dinheiro com isso, e querendo ou não, o influenciador é gente boa, ele é legal, ele tem o público dele que virou fã dele, então o cara para ter fã ele tem que ser um cara gente boa, agradável, um bom diálogo, e a pessoa acaba se inspirando no cara. Então ele quer ter o Golf, o Jetta, fazer o estágio 2 e qualquer... E esses carros são 300 por hora também. Então esse é o maior problema, que até a parte do que teria que educar não está educando, né? Eu fico aterrorizado. Eu acho que hoje à tarde, passando os Reels, apareceu um troço para mim de um cara com um Corolla tirando racha com uma Fiat Toro 210, 212 de velocímetro. Cara, uma Fiat Toro, ok, é uma picape monobloco, ela é melhor conceitualmente do que outras picapes, mas mesmo assim é um troço pra você carregar, sabe, saco de areia lá atrás. É isso aí, sem na faixa não da direita quietinho. Não é pra isso. É, não é verdade. É um negócio que... E como é que você faz com um influenciador assim que se... Puta, vamos lançar um carro, a marca chega e fala, quero convidar esse. Esse fala, opa, ó, esse aqui acho que não é legal. A Porsche tem uma tremenda responsabilidade. A Porsche com tem, isso. Né? Tem. A Porsche ela analisa esse tipo de comportamento e ela, a despeito de números, ela não abre mão de princípios. Tá certo. Eu concordo também. Eu acho que é um caminho sem volta, né? Aí, tanto é que os caras que normalmente produzem conteúdo em eventos da Porsche são os caras que a gente conhece, são os caras do bem, responsáveis, que é o Korn, que é você, que é o Anacleto, Gerson, quer dizer, são os caras conscientes. Sim. Não traz qualquer tranqueira. Não, porque é realmente, hoje em dia, a internet deu muita voz para coisa boa e dá muita voz para...
para coisa que talvez, é o que a gente tá falando, influencie pro lado, pra um lado que não é tão legal, né? Verdade. E é uma responsabilidade do caramba, porque, porra, imagina às vezes você, não sei se já teve problema com um ou outro, mas imagina você chama um cara para testar um carro, ou brifou, ou foi para um evento e, cara, é uma baita, porque ele tá representando a marca ali, ele tá representando, o cara ele não tem ideia da responsabilidade que ele tem ao sentar num Porsche, num Audi, numa Mercedes, num BMW e sair na rua com o carro por aí, participar de evento de racha, essas coisas, com carro de imprensa. Já teve alguns casos assim, né, de cara pegar carro e pré-vende racha, arrancado, essas coisas. Tanto que a Porsche avisa, vai botar em pista quando tem o comodato, né? É isso. Vou, gravação. Ah, é track day? Cercando. Não. É não sei o quê? É não sei o quê. Ó, é uma gravação, não sei o quê, estática. Não, estática, beleza. É não sei o quê? Não. Só que tem cara que... E as seguradoras hoje estão acompanhando todas as redes sociais também. É. As seguradoras hoje vê... Nossos caras veem tudo, cara. Tudo, tudo. Vem. E tá certo, né? Eu acho que sim. Se o cara tá postando isso, imagina que não tá postando. Se o cara tá botando no vídeo que ele faz com o carro, nesse caso a seguradora tem todo o direito. Sim, de amanhã não renovar o seguro do cara e por aí vai. Bom, que mais? Aqui tá escrito Manda Bruno, aí. Mas como vocês sabem, o Bruno não tá aqui hoje. E pela primeira vez eu vou fazer o merchan da Sodier, então boa. Eu vou ler aqui mesmo na cara dura, porque eu não tenho cacuete disso aqui ainda. Bom, a Sodier lançou uma promoção sensacional. Doce viagem que sua mãe merece. A cada R$ 80 em compras dentro da loja da Sodier, você concorre a um voucher de R$ 40 mil para viajar para qualquer lugar. A promoção começou ontem, dia 15/4, e vai até o dia 12/5. Todos os produtos da Sodier são válidos na promoção, mas o bolo que é a cara do Dia das Mães é o bolo Ana, que foi feito pela fundadora da Sodier e a Ana Maria Braga. Esse bolo aí que vai ser servido aí pra gente é um bolo que vai massa branca, recheios de creme com abacaxi e doce de leite crocante de caju. E doce de leite com crocante de caju. Olha lá, já tô errando aqui. Com cobertura de marshmallow decorado com abacaxi, cereja e crocante de caju também. Olha lá. Aproveite essa promoção. Aproveite e venha participar dessa promoção muito especial e ter a chance de realizar o sonho da sua mãe e levar ela para qualquer lugar que você quiser. Se quiser, também pode viajar sozinho. Mas aproveite esse momento especial. Passe numa loja da Sodier, são mais de 370 franquias espalhadas pelo Brasil, também tem nos Estados Unidos, e participe dessa promoção. Aqui temos o nosso bolo Sodier, que eu vou cortar pro Edu. Boa. Não sei se você sabe que tem que ser um pedaço instagramável, né? Ah, manda ver. Então... Eu fui numa Sodier no domingo. Minha mulher, mesmo? A Priscila, é alucinada com doce. E quando começou a promoção? Puta, você falou que foi dia ontem. Dia 15. Ontem. Pô. Quase. Quase, não, hein? Mas ela... Ela vai voltar de novo. Ela me carrega todo fim de semana lá. E... Um pedaço pequeno aqui pra você. Uau. Aqui, ó. Priscila morra de inveja. Não, mas depois você pode levar o bolo pra ela, viu? Vai. Até... Se fosse um restaurante por quilo, ia gastar caro, hein? Ó. Se fosse um restaurante por quilo, ia... Yeah. Ia ser caro aí o pedaço. Olha aí, Bruno, cadê você? Olha lá, o Baco Garagem tá falando. Cadê? Vou conversar um pouquinho com a galera aqui enquanto... Vamos lá. Do Saboreia Sodier Doces aí. Ó, dá uma boa noite pro Francisco Lima, Oswaldo Sério, avô do Bruno, meu pai, Eduardo... Luiz Martins também está sempre com a gente, consultor MB. Hoje a gente filmou uma GLM E3S Coupé. Cara, o carro tá bonito, hein? Cinza. Bom, senhor. Bom, né? Já vai levar para a esposa o bolo, né? Vou. É isso mesmo. Ivan Douglas, boa noite. Luciano, grande Luciano Gimenez, boa noite também. É, o Matheus, enterraram, a gente enterrou o Bruno. Realmente, a gente fechou a parceria aí com o pessoal aí de velório e o Bruno está enterrado. Deus me livre, bater aqui. Segundo o Luciano Gimenez, o Bruno tá fazendo um estágio 2 do carro dele que não tá pronto ainda. Pode ser, verdade. Fernando, boa noite, Fernando. Boa noite, Marcelo. Baco Garagem, cadê o Bruno? O Bruno tá, hoje tá de... pegou folga. Pix caiu, a foto sumiu. João Pedro Cabral, conhece? E a sua esposa é Priscila? Ah, falou que, o João Pedro é meu enteado, adora carro. Adora também? O problema dele é que, assim como a mãe dele, ele gosta de SUVs. Mas eu tô trazendo ele pro mundo do bem, pro lado bom da força. A mãe dele,
claro, acho que com metade da população brasileira. É. Gosta de SUVs, ele é meio puxa-saco da mãe, mas eu já tô explicando o que, que é SUV, A, né? E o que é B, ele, logo ele vem pro nosso lado. E mulher gosta de SUV, é assim mesmo. Olha lá, o Zevo falou que o Bruno tá colocando o cano reto, escape reto, que o Bruno ama a preparação. Então ele tá já querendo já fazer as maldades nos carros dele. A gente tem sempre quatro pessoas aqui que acompanham a gente direto. E eles estão, o quarteto está online, eles estão aí. Até o pessoal do Boné tem que cobrar aí a nossa produção de roupas para o Boné ficar pronto logo. Thiago Gotran, valeu, boa noite também. Laio Aguiar, grande Laio, boa noite. Obrigado aí todo mundo que está acompanhando a gente. O pessoal tá gostando bastante aí dos papos e tem mais assunto aí para falar, hein? Tem, vamos lá. Tem mais assunto para falar. Senão eu vou ter que comer tudo isso. Não, aqui. É melhor pode, me chamar logo para falar. Mas pode comer, comer que aqui é livre para seu dia mesmo. Olha, tem história mesmo, hein? Tem até uma que você bateu um acidente de Corvette. Mas se quiser comer antes, pode comer, para não engasgar. Não. A Quatro Rodas tinha testado a Corvette ZR1 e alguém um dia pautou a LT1, que era a mais mansa. Sim. Só que Corvette vinha só com importação independente, não tinha importação General Motors. Era um carro difícil de achar. E virou meio que uma brincadeira que quem achar uma, testa. E eu achei. Era uma locadora de carros importados. Aqui no Brasil? Que ficava na Doc Lobo. Legal. E eu achei o cara... Tinha parceria com a Audi? Não lembro. LDS? Não lembro o nome do... Porque ele tinha uns carros esportivos, isso, tinha Ferrari, isso Black Series. Acho que nem tinha que Audi no Brasil ainda. Ah, não, faz muito tempo. Não, isso foi em 93. Ah, não é ele, não. Nessa época ele tinha uma banca de jornal. Achei a Corvette LT1 automática, me empresta o carro. Eu faço uma. Vou fazer uma matéria sobre a Corvette e vou falar da tua empresa. O legal é que Quatro Rodas punha os carros no seguro. Ainda bem. Nossa. A hora que eu peguei o carro, que eu saí andando na Doc Lobo, você começa a entender como que o carro funciona. E deu para perceber que ela já era meio sambadona. Marcava 67, 68 mil milhas. Puta! Era um carro bem sambadão. Era um carro 91, a gente tava em 93. Andou bastante, hein? E aí, enfim, fui para a pista num sábado de manhã. E aí eu te confesso, não tem... Acho que isso é construtivo, a gente estava falando de segurança, então a gente tem que contar quando a gente também faz cagada. Como que eu, como jornalista, os demais da revista, qual era o procedimento? Você sempre pegava algum carro para fazer teste de pista que tinha sido revisado pela engenharia de uma montadora, de um importador. Era um carro sempre com a manutenção impecável. Eu tinha que ter me ligado disso. E eu não me liguei. E o carro já era um carro sambadão de uma importadora que, meu, tá lá. Uma locadora que tá lá. Vai alugando o carro. E eu não me liguei. Então, quando você entrava na pista lá da TRW, em Limeira, você tinha uma reta de 1.600 metros, fazia uma curva, que era, inclusive, em ângulo, em relevé. O que seria o certo? Quando eu estava fazendo o teste de aceleração, eu parava no início da reta e eu media 0 a 1.000 metros. Ainda tinha 500, 600 metros de pista. Mas o que você fazia? Você ficava de pé embaixo, 150, 200 metros antes da curva, você freava. Dava para fazer com um Corvette. Uma vez eu dei o fading no Monza, eu consegui fazer a curva 120 na parte de cima. Deu para fazer. Com Corvette, 140 você faria.
Eu teria que fazer uma perna, dar uma volta inteira na pista para resfriar o sistema de freio, parava de novo no mesmo início de reta, fazia outra medição. E como eu só andava com um carro revisado por marca, com um sistema de freio impecável, não fazia isso. Fiz um 0 a 100 aqui, fiz a curva, parava, fazia outro 0 a 100 do outro lado, freava, fazia a curva e assim consecutivamente. Lá pela quinta medição, e eu freio com o pé esquerdo. Carro automático, eu sempre freio com o pé esquerdo. A hora que eu fui pisar no freio, tábua. Nó. Na minha cabeça, falei, burro, pisei na embreagem, errei o pedal. Pô, mas esse carro não tem embreagem. Aí você vai, começa a bombear e nada. Fui no câmbio, nada. Você tenta engatar de drive, você puxa para terceira, para segunda, nem entra. Ele marcava 204.3. A hora que eu cheguei na entrada da curva, eu devo ter perdido uns 20 km por hora, que foi o que ele desacelerou sozinho nesses 200 metros. Que era o quando eu tirei o pé do acelerador e fui buscar o freio, 200 metros antes da... Em 200 metros, deixando o carro rolar solto, o que, que ele perde? De 200 ele cai para 170, 180, 190. É. Eu lembro de ter entrado na curva, na parte de cima, e eu provoquei a traseira para bater de lado. Eu não queria bater de bico, primeiro que eu não sabia se o... E tudo isso passa na tua cabeça na hora. Passa. Eu não sabia se o guard-rail ia aguentar. Ia disparar airbag na minha cara, bater de lado. Consegui, ele bateu de lado, foi esfregando no guard-rail praticamente até parar. A minha sorte, se é que dá para ter sorte... Não teve desaceleração brusca. Tinha um fotógrafo registrando o teste. A hora que o carro parou, eu... Puta, vem fotografar isso daqui. E aí, com o pé esquerdo, eu... Pisei no freio e eu mostrava que o pedal estava dando tábua. E aí depois o diagnóstico foi simples. Fluido de freio é higroscópico, ele absorve água. Num carro que não é feita manutenção como se deve, e aí acho que vale a dica para todo mundo que aí não faz substituição de fluido de freio... Ainda mais que põe carro na pista, hein? Cara, você está andando rápido com o carro, você está... aquecendo o sistema de freio naquela situação onde eu estava usando. Eu usava muito intensamente o freio. Andava 200 metros, parava e já começava de novo. Não dava tempo de resfriar. Como era um fluido velho, ele deve ter absorvido muita água. Chegou um determinado momento, eu fui pisar, não foi fluido para as rodas, foi vapor. Por isso que o pedal foi lá embaixo. Caramba, cara. E aí tinha seguro o carro, tudo certinho. Mas assim, pior sensação do mundo, né? Não, imagina você tacar o pé no freio e não ter nada, cara. É. O amigo nosso que veio aqui no último podcast, até está no corte nosso, ele tava com um Aventador S. E ele falou, cara, na hora que eu taquei o pé no freio, no final da reta do Velocitar, nada, também tábua. E aconteceu isso com mais duas Lamborghinis no mesmo dia. Nossa. Acho que o fluido de freio não aguentava, esquentava e... E isso é uma coisa que... Você vê? Então é uma coisa mais comum do que parece nesses carros de alta performance. É, cara. Isso é bem comum. Porsche eu não vejo acontecer muito, ser bem sincero. As BMWs mais novas também não. Mas Lamborghini costuma ser frequente isso mesmo. E é estranho que tem gente que fala que trocou o fluido e deu a mesma coisa. É mesmo. Olha só. Em Huracan performante, no caso. Mas é assustador. Não, imagina, cara. Você escolher como você vai bater é uma decisão que você toma. Não é legal, né? Um segundo, parece uma eternidade. Pior que isso, só o joguinho do Blindle responde, viu? Esse daí. E sobrou pra mim as 5 perguntas, né, Bruno? Eu tenho um crédito aí com você, viu? Cara, nós temos aqui na lista um assunto que me despertou curiosidade, porque o legal é que na pauta não tá a história, só tá o nome. Bugatti EB110. O importador da Kia, que é o Zé Luiz Gandini, tá, o pai dele começou esse negócio lá atrás, antes dele. E ele chegou a importar uma EB110. Que está aqui no Brasil.
Uma prata. Isso, foi pintada de azul agora. É a mesma. E foi feito um kit no carro, que a Bugatti atestou. Está na coleção de um grande amigo. É, a Motor Show tinha o hábito de convidar alguns personagens para darem palpites a respeito de alguns carros. E nessa matéria a gente convidou o Gugelmin. Cara, que é um puta cara. Acho que de todos os pilotos de Fórmula 1 que eu conheci, acho que disparado era o mais simpático. Puta cara. Que legal. Eu peguei o Gugelmin, que ele morava em Curitiba. Olha, essa história aí, dono do carro aí, tá na coleção hoje, ó. Presta atenção, hein? História legal do seu carro. Eu peguei o Gugelmin num hotel ali nos Jardins, fui até Itu, onde era a sede da Gandini Imports, e o carro tava na casa do seu Gandini, do pai do Zé Luiz. E a gente chegou, conversou com ele, entrevistou, ele falou um pouco sobre o carro que ele tinha importado. Ele importou para vender, nem deu continuidade a isso. Mas, por ser o Gugelmin, não por minha causa, ele deixou a gente dar a partida no carro. O Gugelmin foi guiando, eu guiei muito pouco. Você tem o Gugelmin e o Edu, não, põe o Gugelmin para andar. Tem que falar, né? E a gente deu uma voltinha na cidade e uma esticadinha de uns, assim, entre um viaduto e outro de Itu. Mas assim, andamos devagar com o carro, não chegou a ser um teste assim de verdade. A gente fez a matéria. Mais para marcar, fala assim, ó, mais para marcar, porque é uma marca raríssima, né? Pô, tanto que é o único. É. Tem uns Bugattis antigos aí, um outro, mas esse daí dos que dá para usar assim, acho que, pô, é o único aí. Chegou a Vinveiron, voltou, né? Uhum. Ficou até no salão, numa época aí que tinha Pagani no Brasil, essas coisas e tal. Mas não ficou aqui o Veiro. Acabou indo embora, como o Pagani foi vendido aqui, acabou indo embora também. Eu nem sabia do destino da SB. Ela ficou no Brasil? Tá no Brasil, tá numa grande coleção. É. Putz, uma coleção assim, invejável. Uma coleção só carro do nível de Bugatti, assim. E de um cara muito gente boa. Ah, legal. Tá na mão de um cara que, porra, que merece aí a coleção que tem, e se Deus quiser vai crescer mais. Cara, você tava na Quatro Rodas na época da Quatro Rodas Experience? Não. Que deu aquele acidente daquela Ferrari lá? Não tava. Porque aquilo lá, puta, cara, até hoje a galera fala daquilo lá. Aquele carro ficou, abriu um tempão, né? Aquela Ferrari, ficou. Uma Modena, ficou, virou décadas lá, né? Isso, né? Porque o seguro não queria pagar, porque era o proprietário do carro que estava dirigindo. É. Foi um rolo, mas você não estava lá, então... Não estava. Sabemos de detalhes. E por que você não gosta de SUV? Porque eu gosto de carro. Eu gosto de carro. Você vai fazer aquela garagem lá no final? Você vai ver. Eu vou botar perua naquilo lá. Eu, nesse aspecto, eu sou bastante... Eu não sei se dá para falar conservador. Eu gosto dos modelos de carrocerias mais tradicionais, mais antigos. Eu acho que não existe razão para você... Não te cresce o olho. Não tem razão para você andar num SUV. Ele não te entrega nada que uma minivan ou uma station não te entregue melhor. Mas não dá para combater metade do mercado brasileiro e mercado mundial, todo mundo quer. Então, é verdade. Eu sou o estranho no ninho. É, pior que eu gosto de SUV, mas a preferência vai ser para o carro mais encostado no solo mesmo. Acho que eu também sou mais um RS6 do que um RSQ8. Vamos falar de mesma marca para não... É isso. Sou mais um RS, mas se perguntar para minha namorada, ela vai preferir uma Q8, não precisa nem ser RS8 do que uma RS6. Eu acho que eu sou purista com isso. Eu lembro quando eu trabalhava na Mercedes, tinham 5 vice-presidentes que estacionavam o carro bem em frente ao prédio, que é o prédio central ali da Mercedes em São Bernardo, onde eu ficava. E eu podia ver a garagem deles. Desses 5, tinham 4 classe M e uma classe E. A classe E era do cara da engenharia. O resto do ML. Quem entende mais de carro vai na classe E, né? É, verdade, verdade. E conta pra gente sobre o pega aí do Gol GTI, Kadett GSI e Escort R3 Interlagos. É,
meados dos anos 70, tinha um cara chamado Bob Sharp, que foi campeão brasileiro de marcas ou de 5 mil. Não vou lembrar agora. Meados dos anos 70. O Bob Sharp é uma puta referência no jornalismo especializado em automóveis. Acho que foi o único que dirigiu o F40 pela Ferrari lá. Foi. Era o meu período na quatro rodas. Só ele fez o teste do carro. Era realmente o... Porque além de ser um exímio jornalista automotivo, o Bob era piloto. Tanto que ganhou o Campeonato Brasileiro. E nós tínhamos um comparativo pautado, que a ideia foi justamente colocar três caras para andarem nos três carros. Era um Cadete GSI, um XR3 e um Gol GTI na quatro rodas. E eu tive a ideia de medir o tempo de volta desses carros em Interlagos. Então eu andei nos três carros, o Bob andou nos três carros, o Douglas andou nos três carros, a gente fez a média de tempos, publicou, e esse comparativo virou toda essa molecada, João Anacleto, Gerson, todos esses caras na faixa dos 40, tem 10 anos a menos que eu, citam essa reportagem como uma das referências na adolescência deles. Que para mim foi uma tremenda referência, porque eu peguei dica de pilotagem com o Bob, que era um puta craque. É um cara que foi trabalhar comigo na quatro rodas e com quem eu acabei aprendendo muito. Sim, então, puta, cara, que legal. Isso, e eram carros, os esportivos da época, né? É. Foi o que você falou, no Brasil. Você pegou bem a fase da abertura de importação, né? Eu entrei na quatro rodas em 91, que foi justamente quando os primeiros carros importados começaram a chegar. Imagina, quatro rodas foi a época que mais bombou, então. Foi. O acesso com entre aspas, os leitores que tinham audiência, leitor, e abrir importação, eles tinham que ter acesso a todos os carros. É. Eu lembro que testava 355 na época, todos, né? Assim, não tinha carro que não... Esses primeiros anos, 91 e 92, você não tinha muita dificuldade em selecionar as pautas para a revista, porque tinha muita novidade. Toda hora estava chegando um Nissan, um Mazda, um Peugeot, para não falar dos supercarros. A Regina que estava trazendo carro para caramba. É. A gente trouxe aqui o Regino também, foi bem legal. A primeira 325 que Cabrio fui eu que testei. Você está junto na biografia, ajudando na biografia do... Eu estou ajudando a revisar a biografia dele. E como é que está? Até agora eu falei dele e acabei esquecendo que estava com ele aqui. A gente está... Aliás, eu estou devendo uma visita na casa dele para ajudá-lo a selecionar as fotos. O texto está praticamente pronto. Legal. A gente precisa agora escolher as fotos que ele quer ilustrar. E nossa, a gente vai para a produção gráfica. Você acredita que foi um dos programas mais falados nosso até hoje? Mas ele realmente foi um tremendo visionário, né? Foi. Foi mesmo. Foi... Pô, você vê as histórias que ele contou e as histórias que não contou, que vai estar no livro. Pô, cara, imagina as coisas que faziam, que a gente faz de evento hoje, faziam na época, né? Ele tinha uma visão estratégica sensacional. Com certeza deu muito start para muita gente que está hoje aí no mercado de carro, né? Edu, assim, eu vivenciei esse período. Você, nos anos 80, a única referência que você tinha de automóvel importado no Brasil era a Mercedes, que eram os carros que chegavam para os consulados, para as embaixadas. Então, sinônimo de carro de luxo era Mercedes. Quando você ia para Santa Catarina ou para o Rio Grande do Sul, você até via algum Renault, algum Peugeot que tinha subido da Argentina e estava passeando pelo sul do Brasil. Mas aqui em São Paulo, referência de carro importado era Mercedes. Abrem-se as importações. A BMW, ok, não dá para dizer que era uma marca desconhecida. Mas do grande público, não era. O trabalho que ele fez nos primeiros anos. Verdade. E o posicionamento que ele deu para a marca BMW, as vendas absurdas comparadas a Mercedes na época, olha, foi um puta trabalho. Não, verdade. Verdade mesmo. Não tem...
Não tem aí o que falar, porque até hoje o pessoal fala, até quem não conhece, eu não foi da minha época, mas já ouvia falar e a galera, o pessoal da época fala até hoje, né? Gente que foi cliente, gente que trazia carro independente que veio falar comigo. Você acredita? Teve cara que me chamou, desceu a lenha, né? Porque não sei o quê, eu trazia os carros, eles ficavam puto comigo, não sei o quê, não sei o quê. Inclusive, eu acho que a gente fez um encontro de BMW agora e tinha uma Z8 lá, que eu acho que foi desse cara, porque a placa inicial é a inicial dele. E a Z8 é um carro muito raro, né? Um carro que... Sim. Porra, quando o cara falou que ia com a Z8 lá, foi deixar um lugar de destaque, que é um carro bem... Eu cheguei a ir buscar na Regina Import BM 850. Porra, é. Cara, eu ganhei um V12. E eu posso te falar uma coisa? Que... Ele não contou a história do 850 aqui, que vendeu lá? O cara que comprou o carro apareceu. É mesmo. O filho dele veio falar, essa história foi cara, meu pai. Um carro... Olha, se que quiser legal. Eu conecto vocês até. Que bacana. Que ele falou, ele comentou no corte, conhece essa história. Eu mandei mensagem pra ele, falei, você foi meu pai. Olha isso. Do interior, de Franca, né? Lá do interior. Falou, meu pai foi lá, olhou, seu carro precisa de tanto, tá bom, foi lá, comprou, é meu. Quando muito ele mandou, legal. A gente postou o corte e falou, conhece essa história. Eu falei, não é possível. Que bacana. Você vê que o mundo é pequeno, né? Porra. Agora um carro que hoje em dia a gente está muito acostumado a falar que os SUVs, né? Voltando a falar assunto de SUV, eles estão fugindo da lógica que eles estão fazendo volta mais rápida que muito carro esportivo. Mas a gente tem uma pauta aqui de uma Ram V10. Eu fui para um lance... Toda vez que eu... Quando eu trabalhava em revista, toda vez que eu viajava para fora em algum evento... Eu estendi essa viagem e tentava agendar algum carro de teste diferente que viria ou não ao Brasil, mesmo que fosse só uma curiosidade, para trazer pautas novas. E eu fui para um lançamento da Volvo, acho que foi o C70, que era o coupé, no Alasca. Porra. A viagem de tanto voo de ida como de volta fazia conexão em Los Angeles. O grupo inteiro voltou e eu fiquei. E eu tinha conseguido, com a assessoria de imprensa da Chrysler aqui no Brasil, justamente uma Ram V10, que é aquela que tinha rodagem dupla na traseira, com motor de Viper amansado. E eu peguei esse carro, então, em Los Angeles, e andei uns 3 ou 4 dias, fui até Las Vegas. Quando eu tô voltando... É uma história curiosa, porque tem uma base aérea norte-americana naquela região, no estado de Nevada. E eu tava o típico americano, um copão de Coca-Cola aqui no meio do painel, andando ali regularmente a 50, 60 milhas, quietinho, numa estrada que não tinha nada nem ninguém. E, de repente, eu comecei a sentir uma sensação... É engraçado falar isso, mas uma sensação estranha, tipo, alguém está me observando. Não sei te explicar o porquê. De repente, acho que um dos barulhos mais altos que eu ouvi na minha vida, um piloto de um caça, para sacanear, acho que eles devem se divertir com isso até hoje. O cara veio estolando com o avião... Quando ele chegou, sei lá, a 30, 40 metros de altura, que era em cima da minha cabeça, ele deu o motor. Aquela... E assim, eu ouvi o barulho e instantaneamente olhei para cima e só vi aquele troço com as labaredas de saindo da fuselagem. Cara, eu tomei um susto que eu saí da estrada. Você faz um troço assim... Imagina a risada que o cara deu. E sair da estrada é que lá não acontece nada. Você sai da estrada, é deserto de um lado, deserto do outro, você vai na terra e volta. Mas imagina, o cara. Engraçado com essa Ram é que ela nem chegava a ser uma novidade no mercado americano. Ela já existia há alguns anos. Mas ali eu pude dimensionar o quanto realmente os americanos eram alucinados por picape. Porque quando eu entrava em posto de gasolina, e eu tive que entrar várias vezes... Isso é. Sabe quando parece que você está com a melancia, né? Os caras... Era aquela coisa assim de todo mundo ficar olhando a picape.
Porque tem o tal do V10 e a rodagem dupla traseira, era o grande sonho de consumo deles. Verdade, cara. O americano é apaixonado por picape mesmo, cara. Isso acho que é o carro que eles mais gostam. Qual foi a viagem mais marcante que você teve a trabalho? Uma que você fala, puta, cara, se eu pudesse voltar um tempo pra viver de novo essa viagem. Puta, pelo conjunto da obra, foi uma viagem pro norte da Finlândia, durante o inverno. Era uma cidade que já ficava acima do Círculo Polar Ártico. A Volvo fez um programa que ela levou jornalistas brasileiros para fazer, não me pergunte o porquê, a não ser imagem de marca, um curso de direção defensiva na neve. Para que a gente usa isso? Porra nenhuma. Mas a coisa mais legal que os caras fizeram, isso de emocionar, a gente foi andar em cima de um lago congelado. Era na época dos 850 ainda, dos primeiros Volvos. A gente foi andar num lago congelado, que a primeira coisa, quando você põe o pé naquilo, né? A gente não tem o hábito. Sim. Falava, quanto que tem de espessura? Ah, não, isso daqui tá enorme, tem 60 centímetros. Puta, isso não é pouco? Não, 60 centímetros de gelo dá para você passar um trem aqui. Mas em cima do gelo você tem a neve que continua caindo. Então você tinha... mais ou menos uns 80 centímetros de neve. Que os caras fizeram? Olha o carinho, olha o cuidado. Com um trator, eles reproduziram o circuito de Interlagos. Puta, que legal. Não tinha, como era plano, então não tinha descida, não tinha subida, não tinha nada. Mas você andava naquilo, puta, eu conheço isso aqui, eu tô em casa. Eles não falaram nada. Olha, que legal. E aí a gente andava então com esse carro, com a ABS, eles colocaram uma chavinha para você habilitar e desabilitar a ABS, então chegava no fim da reta, você tinha como frear com ou sem ABS, e o mais legal era o seguinte, quando você escapava, que você saía de lado, você fazia puff no banco de neve e voltava 3 ou 4 metros, engatava a marcha ré, voltava para a pista. E essa viagem foi marcante porque durante a noite os caras fizeram, assim, tirando automóvel, a coisa e moto, acho que a coisa mais divertida que eu ganhei na minha vida foi isso, foi um snowmobile. Teve um passeio de snowmobile à noite. Puta, foi uma das coisas mais traumáticas da minha vida, essa cara. Cara, mas eu, assim, eu já andei de jet ski, não vi muita graça, mas o snowmobile eu fiquei. Tanto que os brasileiros, aí já era um grupo, no meio de 40 outros jornalistas, os brasileiros que eram mais indisciplinados, para dizer o mínimo, a gente ficava lá para trás, deixava o comboio. Abri tipo 200 metros, aí a gente já... E saía 4 ou 5 caras tirando racha, fazendo curva de lado com aquilo. É uma das coisas mais legais que eu pilotei. Porra, com o motor. Que legal, cara. Então, é assim, você andar em Interlagos com piso de gelo é sensacional. Não, imagino como foi legal essa viagem, então, imagina... Foi. Porra, que legal. E na época ainda, né, que, porra, hoje em dia a gente vê bastante marca fazendo... curso de experiência na neve. É, isso foi meados dos anos 90 ainda. Então, hoje em dia você vê bastante marca. O bolo tá uma delícia. Não, pô, aí é tudo seu, tá vendo, nosso dia? Ó? Isso aqui é convidado, que a gente chama o pessoal, não, o pedaço é grande, não, você vê que não reclamou do pedaço. Ou é o Bruno que fica atiçando os convidados para reclamar do pedaço, que é grande. Cara, não sei se você sabe dos... Não, tem mais coisa. Ah, não, esse aqui já falou. Alfa Romeo 164. Você lembra que eu te falei que nós fazíamos teste de velocidade máxima em Viracopos? Lembra. Até que um piloto da Lufthansa um dia chiou e a Infraero cancelou o nosso contrato. Ele estava vindo para o pouso e o cara que estava testando o carro... Que você recebia a ordem da torre, quando via um avião, você tinha que abortar na hora e parar no acostamento. E estava ameaçando chover, o cara não quis perder a passagem, então ele continuou de pé embaixo. Na hora que ele terminou
o teste de velocidade máxima, o Lufthansa já estava chegando para... E o cara reportou isso. Mas não é que a gente usava a pista de taxiamento e o cara usava a pista principal. Ah, não era a mesma pista? Não era a mesma pista. Mas mesmo assim, o cara reportou e a Infraero foi e cortou. Aí Quatro Rodas precisou encontrar um lugar para fazer velocidade máxima. E vocês não descobriram que é o piloto para mandar presente para casa dele? E aí a ideia, vamos tentar a pista circular da GM, que é aquela reta infinita. Como que é essa pista? Ela é um relevé constante, onde você até 130 por hora, você não precisa nem segurar o volante. Pela própria inclinação da pista, é como se o carro estivesse em linha reta. E o dia que a gente foi conhecer essa pista, e nós Quatro Rodas, passamos a alugar a pista para fazer os testes de velocidade máxima, a gente foi com alguns carros rápidos, entre eles uma Alfa 164. Fazia 230 de máxima. E os engenheiros da GM, que no máximo tinham andado ali de ômega, 204, 205. E suspensão feita por alemães. Disseram pra gente o seguinte: olha, a pista é super tranquila, ela é de concreto. O único lugar que você precisa tomar cuidado é logo ali, ó. Aquele pedaço ali, quando você passar, tem um bumpzinho. Mas não se preocupa, porque não acontece nada. Não acontece nada andando de Chevette, de Cadete, até de Ômega. Quando você andava de Alfa 164 com aquela traseira louca a 230 por hora, e eu fui o primeiro que fui para a pista. Nossa, você foi o cobaia. A hora que eu passei, a traseira já quis vir aqui na minha orelha. A traseira já atravessou. E o que que você faz? Nada. Você não pode tirar o pé, você não pode frear. Você tem que acreditar que vai voltar. Aí ela deu para o outro lado, umas 3 ou 4 balançadas assim, e voltou para o lugar. Mas assim, tirando o acidente do Corvette, acho que foi o maior susto que eu tive com um carro de teste dentro da pista. Depois eu cheguei a andar naquela pista com carros até muito mais rápidos, mas com suspensões muito mais bem acertadas. Mas dá um frio na barriga passar no bump toda vez, né? Aí eu já passava, né? Aí eu fazia um negócio mais gradativo. Passava 200, via se mexia. Eu cheguei a passar, acho que eu não lembro, acho que era algum, talvez com M3, que fazia 250, cortava 250. Passei a primeira volta 200, passei a segunda volta 230, passei a terceira volta 240, e dava uma mexidinha, mas assim, suspensão firme. Cara, porque eu imagino o frio na barriga. Não, assustador. É, até o Luiz Martins aqui falou: pô, o cara acelerou uma 300SL e asa de gaivota, um feito inenarrável. É. Isso é verdade, cara. Você tem história aí. Pra gente tá sendo uma honra receber você, porque isso, a gente tem que valorizar todo mundo que tem história, que vai poder transmitir aí pra galera, vai estar salva na internet. Isso é muito bacana, cara. Parabéns pela sua história. E a gente... Ah, você andou de 3000 GT em Jacarepaguá. Essa história também é legal. Já ia esquecendo de 3000 GT em Jacarepaguá, hein? Outro mês que, por acaso... Se quiser comer o bolo, eu vou conversando com o pessoal aqui. De jeito nenhum. Outro mês que, por acaso, não tinha nada. Aí a gente criou uma pauta que era um comparativo entre o Nissan 300ZX e o Mitsubishi 3000 GT VR4. Tá. Em vez de só medir esses carros na pista, a gente teve a ideia de levar para o autódromo de Jacarepaguá e convidar o Christian Fittipaldi. Legal. Para andar com os carros na pista. A hora que ele chegou na pista, eu já tinha acertado o computadorzinho de teste e já tinha feito 0 a 100. Nos dois carros. E o Mitsubishi era fácil, porque como ele era traçado, você despejava motor, ele dava um pulo para frente. O Nissan, se você desse muito, ele distracionava e nada. Se você saísse muito xoxo, também
Então você precisava fazer alguns testezinhos para ver em que rotação que você saía, não sei o quê. Bom, vamos ao launch control de hoje dos carros. É isso você tinha que fazer na tentativa e erro. E eu fiz o 0 a 100 do Nissan. Aí o Christian foi fazer também. Quando ele voltou com um tempo um décimo mais lento que o meu. Ô, louco. E tinha um fotógrafo que depois sofreu um acidente, faleceu, Marco De Bari, que foi o maior fotógrafo de automóveis do Brasil. Foi de quatro rodas durante muito tempo. Ele era muito sacana, era muito brincalhão, e ele virou pro Christian e falou: ó, o moleque ali é filha da puta, ele vai publicar que ele meteu o tempo em você. Então o Christian só ficava me olhando torto. Eu ia conversar com ele, ele sério. É, a gente foi andar na pista. E uma hora eu tava com o Mitsubishi, que contornava muito melhor, ele e eu fui numa freada, eu fui ultrapassar, ele quase deu na minha porta. Falei, cara, esses caras competitivos, né? E eu não entendia por que o cara tava tão azedo. E o Bari enchendo o saco dele o tempo todo e dizendo: ó, essa história tem 95 até hoje, 29 anos, eu só tô contando agora. E assim, vamos combinar, pus um décimo no cara, porque eu fiquei 4-5 vezes tentando. Ele foi pra pista, a primeira que ele fez, ele veio e trouxe. Então, um décimo porra nenhuma, né? Só que aí o cara ainda meteu pressão nele, então... O cara ficou zoando o Christian, e os caras que também era novinho como eu. Então, o cara tava preocupado. Porra, e se esse moleque publicar que meteu tempo em mim, não sei o quê? Então, a história engraçada, na verdade, é o tanto que ele ficou azedo comigo. Eu mal consegui entrevistar o cara. O que você achou do carro? Ah, legal. Falei, puta, não vai render. Porque o fotógrafo tava sacaneando. Puta, e no fim você meteu tempo nele mesmo ou não? Um décimo, Edu. No 0 a 100, quando eu fui. Só no 0 a 100. A gente ia pra reta, resetava o computador, fazia. E tentou mais vezes? E tentaram mais vezes e não. Ele tentou e não vinha. E não vinha. É, ele saía. Ele chegava, acho que. Como um piloto de corrida, ele ficava cavocando muito. Na hora que o carro saía, ele saía distracionando muito. E eu parava o carro num trecho que era de saída de curva, que tinha mais grip mais o grip. Asfalto. Então eu conseguia sair com um giro um pouco mais baixo. Enfim. Eu tentei 5-6 vezes, até que eu consegui fazer lá 6-2. E ele, o melhor que ele conseguiu foi 6-3. E o Vizio publicou ou não? Não, claro que não. Só o tempo do cara. Só o tempo do cara. Ou publicava 6-2 com ele, né? É. Bom, temos os nossos joguinhos. E nós vamos começar com o jogo mais indelicado. Ah. Blindo responde. Puta merda, o pessoal judiou de você, hein? É. É mesmo? É assim. Você. A gente vai fazer 5 perguntas. A gente, no caso eu, porque. Né, Bruno, mais uma vez. No caso eu. É, e você tem direito a blindar 2. Se não responder 2. Você levanta a plaquinha, mostra pra aquela câmera e fala: tô blindado pela Croma. A plaquinha acho que tá aí do lado. Tá. É. Blindo responde com Eduardo Pinsinger. Falei certo agora? Pinsinger. Olha lá. Qual foi o pior profissional de comunicação com quem você já trabalhou? André Senador. Olha, mas acho que eu nem vai usar a plaquinha, hein? Qual foi o pior carro que você já fez um review? Chevette Júnior. Boa. Qual fabricante de carro é o mais difícil de assessorar? O mais difícil não quer dizer que ele é ruim, é difícil por complexidade mesmo. Então, eu nunca trabalhei com eles, mas eu sei que são as marcas japonesas. Boa. Tem mais 2, então você já pode até blindado, tá vendo? Ó. Ah, por princípio, eu não ia recusar, mas vamos lá. Né? Não, tá vai vendo? Que vem uma encrenca grande. É, então. Eu acho que vem uma.
Em qual empresa do meio automotivo que você já trabalhou e jamais trabalharia de novo e por quê? Puta, Du, nenhuma. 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 Todas você trabalharia de novo? Todas eu trabalharia de novo. Eu tenho, assim, eu adoro Volkswagen, são os carros meus que eu uso. Eu não teria o direito de não gostar de Mercedes-Benz, eu seria louco. Já que eu trabalho até hoje, Porsche, então, não tem nem o que. E as empresas de comunicação. Não tem nenhuma. Talvez eu não trabalharia de novo na revista Oficina Mecânica, porque ela não existe mais. Oh, boa. Com qual piloto brasileiro você se recusaria a trabalhar? Falar, não, com esse cara aí não dá, cara. Ah, deixa eu pensar aqui. Piloto brasileiro que eu me recusaria... Cara, eu tô afastado do convívio com os pilotos há muitos anos. Deixa eu tentar lembrar lá de trás quem eram. Cara, eu acho que com o Nelson. Com o Nelson Piquet. Eu tenho um imenso respeito com ele, mas ele tem uma questão mal resolvida com o jornalista que eu acho que, assim, eu defenderia também a minha classe. Acho, sim, que ele não precisaria ser tão escroto com jornalista como ele sempre foi. Sim. Bom, você saiu muito bem. Oh. Não blindou nenhuma, hein? Ó, oh, parabéns, hein? O quadro Blinda ou Responde. O Gustavo falou que ia te salvar. Não precisou. Mereço ser mais salvo. Um pedaço de bolo. Merece mais um pedaço de bolo. Manda aí. Peraí, vamos pegar agora aqui. Acho que eu vou no ping-pong. Vamos lá. Ping-pong, substituindo o Bruno aqui. Você vê, Bruno? Aí, hein? Qual ping-pong... Vou explicar para você qual é o ping-pong, como é que é o ping-pong. Eu vou fazer uma pergunta. Você responde com a primeira coisa que vem na sua cabeça. Bora lá, ping-pong com Edu Pissinger. Acertei agora? Boa! Qual foi o seu primeiro carro? Gol LS86. Qual sua marca preferida? BMW. Qual seu modelo de carro preferido? Porsche 911. Qual versão? Todos. Todos? Acho que o GTS. GTS. Eu ia falar isso. Será que o GTS? GTS. Qual o seu carro atual? Uma Passat Variant. Ó. Oh, falou que gosta dos Variant mesmo. Qual o carro mais legal que você já pilotou? Nossa. O mais legal às vezes não é o melhor. É o mais legal. Acho que o Honda NSX. Boa. Muito bem escolhido, hein? Qual carro você sonha em pilotar? Um Carreira GT. Qual carro você já teve e teria de novo? Uma Alfa Quadrifólio. Ó. Oh. Muito legal o ping-pong, hein? E a gente tem agora o jogo da garagem. Ah, essa é legal. Esse aí está ansioso, né? Garagem dos sonhos com Edu Pissinger. Tem que ser 0 km o carro, hein? Ih, caramba. É, tá. Agora pegamos você, hein? Um carro até R$800 mil. 911T. Não dá. Nem peladinho? Nada. Ah, para. Ó, oh, Leandro, fala aí com a galera aí. Tem que dar uma baixada. M2 dá? M2 dá. Até 1,5 milhão. RS6. Até 2,5. Uma Júlia quadrifólio dá? Dá. Ó, oh, a garagem tá boa, hein? Até 3,5. 911 ST. Puta merda, o cara tá afiado. Até 8 milhões. Ah, mas precisa ser zero. Precisa. Puta.
Puta, eu ia falar. Eu ia falar um 918 Spider. Não dá. Puta, zero? Você tem aí Ferrari 812. Você tem McLaren 750. O que mais que tem? Lamborghini Aventador SVJ. Eu acho que um Aventador. Um Aventador SVJ. Infinito. Aí pode ser qualquer ano, qualquer valor, usado. Ah, uma 918 Spider. E agora um carro clássico, 99 para baixo, também qualquer valor. Um 550. 550. Que coisa mais charmosinha. Um Porsche 550. Ah, boa. Que coisa tá mais charmosinha. É. É verdade. Sua garagem ficou boa, hein? Ficou, não ficou? BMW M2, Audi RS6, Alfa Romeo Giulia Quadrifoglio, 911 ST, que esse carro é... É legal. É legal. Lamborghini Aventador SVJ, 918 Spider e Porsche 550. Aliás, a gente poderia até fazer uma pressãozinha lá no Leandro, porque eu acho que o assessor de imprensa, quando chegar uma ST, eu acho que ele tem que passar uns dias para conhecer melhor o carro. É lógico, para saber quem é o... Pô, eu também acho, não concordo. É. Né, Leandro? Hein, Leandro? Eu concordo. Quem sou eu para discordar? Eu concordo. Você acompanha a Fórmula 1? Bem menos agora. A gente tem um jogo também dos pilotos. Tá. E eu vou falar o nome de dois pilotos. Você escolhe um. Tem aí o da preferência. Tem dois, três aí que tem a preferência da galera. Vamos ver se você vai ficar nesse ranking aí. Escolha um piloto com o Edu. Logan Sargent ou Valtteri Bottas? Bottas. Bottas ou Gasly? Gasly. Gasly ou Ocon? Ocon. Ocon ou Daniel Ricciardo? Ocon. Ocon ou Zul? Ocon. Ocon ou Albon? Ocon. Ocon ou Magnussen? Ocon. Ocon ou Huckenberg? Ocon. Ocon ou Tsunoda? Ocon. Ocon ou Lance Stroll? Stroll. Stroll ou Sérgio Pérez? Stroll. Stroll ou Charles Leclerc? Leclerc. Leclerc ou Sainz? Leclerc. Leclerc ou Norris? Leclerc. Leclerc ou Piastri? Leclerc. Leclerc ou Russell? Russell. Russell ou Fernando Alonso? Alonso. Alonso ou Hamilton? Essa tinha que ser a última pergunta, Edu. E eu não ia saber dizer. Eu sou fãzaço do Hamilton. Eu também. Eu vou com ele até o fim. Hamilton ou Verstappen? Hamilton. E temos um vencedor, o Hamilton. Acho que é a segunda ou terceira vitória do Hamilton aqui. Os convidados. O pessoal está, na grande maioria, preferindo o Verstappen. Eu sou Hamilton. Eu sou Hamilton. Eu sou Hamilton. Eu acho que o Verstappen vai estar na última prateleira. Mas está a caminho dele. Está, né? A caminho, porque você vê o que aconteceu com o Vettel, né? Ele tinha tudo para estar na última prateleira. E de repente... Então a gente não sabe, porque ainda mais vai mudar agora em 2026. A gente não sabe como é que vai ser aí a Fórmula 1, né? E foi muito bom ter a sua presença aqui com a gente. Puta, cara, adorei. O pessoal gostou bastante aqui. Eu adorei tudo, até o bolo, Edu. Não, e o bolo você vai levar para casa. Valeu. É, obrigado mesmo por ter participado. Parabéns pelas suas histórias, pelo seu trabalho. Acho que o mundo automotivo e automobilístico tem que valorizar todas essas histórias aí do década de 90, 2000 e até hoje que você está fazendo aí pelo cenário automotivo com os lançamentos e as coisas. Edu, parabéns você pelo podcast, pelo trabalho que você faz com a Motor Grid, reunindo essa legião de fãs de carros super esportivos. Acho que a gente que é apaixonado tem que valorizar esse tipo de trabalho, de iniciativa. Os teus encontros são sensacionais, muito legal. Eu obrigado. Te parabenizo por tudo que você está tocando e tocando muito bem. Pô, obrigado pelas palavras. Para mim tem um peso muito grande, ainda mais vindo de uma pessoa que tem um gabarito como o seu. Valeu. Bom, não sei se você tem redes sociais. Tenho. Se quiser, naquela câmera ali, passar para a galera. @EduPinsiger. É isso aí. Ó, tá lá já. Ó.
É isso aí. Boa. E galera, todas as terças e quintas você acompanha a gente ao vivo. A gente está em todas as plataformas de áudio e vídeo. É só escrever Motor Grid Podcast, MGB Podcast aí nas pesquisas das plataformas. Quinta-feira a gente vai receber o spotter Edson Carvalho. Ele aí que tem muita história, trabalhou com algumas empresas aí do mundo automotivo. Está trabalhando ainda também como agendamento de ensaio fotográfico para garagens particulares e também para algumas lojas, cobre evento, um cara bem legal aí do meio dos spotters, que também é um segmento que a gente apoia muito no Motor Grid. Então, nos vemos quinta-feira e, se Deus quiser, com o Bruno aqui do lado. Um abraço, Bruno, estima aí as melhoras para quem pegou uma gripe, só para tranquilizar vocês, e ele, obviamente, aí muito sensato, não quis botar ninguém em risco aí com a gripe que ele tá. Obrigado de novo, Edu. Obrigado, Edu. Valeu, galerinha. Até quinta-feira. Valeu. Um abraço.